o cantor Gustavo Lima foi vítima de um golpe. Ele foi comprar um carro e descobriu que estava com restrição no nome. Um homem com um documento falso no nome de Nivaldo Batista Lima, o mesmo nome do cantor, abriu conta em 3 agências bancárias. Ele usou uma CNH adulterada, contendo todos os dados de Gustavo Lima. O artista só ficou sabendo do golpe quando tentou comprar um veículo e viu que o nome estava sujo. Então, as dívidas dos bancos apareceram. A assessoria jurídica do cantor informou que foram adotadas todas as medidas judiciais cabíveis no caso. E ele será ainda investigado pela Delegacia de Crimes Especializados.